essa Second Life. Bom, e agora deixa eu subir, não? Sim. E a linha está ativa. Eu já vou ativar. Okay. Explicar o que é isto? Eu ainda não comecei, ainda não comecei. Ah, também. Eu primeiro vou explicar. convidar quem quiser. Portanto, aqui trata-se de, não sei só eu a, digamos, a apresentar, a dançar, mas de convidar também quem estiver interessado em juntar-se a nós. Nós também vamos começar, portanto, com uma parte só com vozes. Portanto, vamos estar, voltarmos para, portanto, para sentir o corpo. Estamos sempre, digamos, em performance, não é? Na sociedade. E quero só convidar, portanto, quem quiser, ficar bem, quem quiser, até mesmo tomar consciência de como é que está sentado ou mudar de sítio. Portanto, neste caso, temos nós e as pessoas que estão connosco também. Neste caso, o meu avatar, mas estão outras pessoas que estão também noutro sítio, como eu. Portanto, e de tentar estar ao máximo em silêncio, porque, neste caso, o meu avatar, se eu falo, ele sabe-me usar som, é como se estivesse a falar, alguém a falar. E se eu não se mover e não falar, ele mantém-se na pose. Portanto, vamos para, neste caso, Deixa estar assim mais ou menos, agora era bom. Estar mais em cima. The next step, starting exactly with the, just with this, the gesture, head. So trying to keep the pose and getting closer together so that the distortions make us touch each other. Coming closer together. Safe. You could start like changing the floor. Let's get closer together, please. Just a bit closer. Near the ball, like near inside the ball. Let's get closer together. Please. Okay, let's get back to the poses. Together. Can get to the poses back. And bear the space again. Pedi agora para fazer novamente um pouco de silêncio para ela conseguir . Okay, we are about to be done. Can we bear the space, please? Save. Obrigada, então. Alguém encontrou os meus óculos, que entretanto caíram por aqui. Mas devias dizer. Prontos, agora, podemos conversar um bocadinho, se quiserem, porque há algumas questões. Nem sempre as coisas têm que ser explicativas, portanto as pessoas não têm que saber que é o Second Life, não é? Pode ser outro mundo qualquer. Eu só gostava de, quer dizer, não vejo muito bem, eu sei que foi quando eu vim para trás, foi para aqui. Para lá não os pisei. Pronto, podemos inclusivamente acender as luzes também, mas entretanto, são, portanto, pessoas, outras pessoas estão a colaborar, neste caso, e a coisa muitas vezes acaba aqui, não acaba lá, portanto, o meu avatar continua lá e eles, neste caso, estão a ter voz, ainda que as pessoas que estão presentes são, por exemplo, a dama antiga é um japonês. Esta pessoa que está com estas coisas do espaço, ela está a transformar o espaço e agora quase não se vê nada, não é? Parecem estas... está na Amsterdão, que é a SaveMe Oh, também a SaveMe Oh, que é, pronto, bastante conhecida, ela participa bastante com este projeto, com o Senses Places. Temos ali o dragãozinho, que é a Rita, que tem estado a acompanhar o workshop e tem feito já imensa coisa. Mas pronto, hoje ela também se dividiu entre estar a filmar, interesse em fotografia em movimento, etc. Portanto, ela foi uma boa, foi uma ajuda incrível também, e colaboração. Não foram muitas pessoas, nós também anunciámos isto muito em cima, mas... Sim, eu reconheci. Pronto, se quiserem ter alguma questão, como é assim, talvez um bocadinho... Eu estou curiosa também de saber se pelo menos gostaram o que é que, não é? Que... Foi marcado ou... Sim, não, foi mesmo marcado, porque... Mas podem continuar, quem quiser continua. É. Sim, neste caso, sim, pronto, não foi muita gente porque realmente comunicámos a coisa ontem, assim como também... Mas faz parte um pouco do progresso do trabalho, não é? La gente tampoco sabe muy bien porque, claro, te puedes quedar mirando o como ella que lo ha hecho muy bien participar. Pero son diferentes cosas, ¿no? Los suyos participar a lo mejor y todo el mundo me lo fotografía. Sim, exato, depende muito. Se houvesse mais avatares, por exemplo, os avatares estimulam imenso depois as pessoas. Hoje, por exemplo, éramos para ter tipo som. Estamos a utilizar só uma das interfaces, quase, não é? Quer dizer, estes personagens, as interfaces. Depois a maneira como, de alguma forma, eu estava a interagir com ela através da webcam. Ou seja, daí que quer estava a reagir ao som, não é? Quer ao movimento. Dependendo da... Pronto, às vezes também da velocidade do computador. Às vezes faz... move-se imenso e a internet está lenta e não funciona, não é? Mas... aqui, pronto, para mim foi muito bom porque o que pretendo é não estar só em relação com os avatares, mas sim também com, portanto, as pessoas estarem. Uma vez que as pessoas não estavam a mover-se, eu tive que mover-me com, não é? Mas a ideia é de ser isso, portanto, de as pessoas interagirem e, de alguma forma, as figuras também terem uma certa interação relacionada connosco, porque elas tentam também, portanto, dar uma forma mais improvisada, mais de interação também. As pessoas que estão a tentar interagir com os seus próprios movimentos e não estão... Normalmente a pessoa está sentada ao computador e a carregar nas animações. Não é? Portanto, este projeto tenta desenvolver daí que eu não estava só a mover-me, portanto, ainda que não seja literal, não é? O avatar não faz o que eu faço, estava a haver realmente uma interação comigo, com o meu movimento, não é? E, inclusivamente, com o reflexo da projeção dos próprios avatares. E pronto, aquela parte ali de cima, a ideia é ter um bocadinho mais... a ação também, não estar tão... Estava muito longe, exato. até não fica mal, portanto, só que precisava ter um bocadinho mais de zoom, pronto, mas até gostei desta solução de fisicalizar estes seres tão virtuais, trazê-los e ao mesmo tempo manterem-se um pouco etéreos nesta capela. Havia que explicar um pouco para que a gente supiera que podia mover-se. Sim, é verdade. Mas eu, pronto, não ouvia música, por exemplo, não ouvia som. E eu até gostei bastante de ter sido assim em silêncio, não é? E termos aquele sol, e mesmo assim haver ruído, não é? Mesmo assim, eu só pus o avatar com um dos movimentos, porque ela tem imensos movimentos, a pessoa fala mais alto e tem o braço direito, o braço esquerdo, e eu tipo pus só dois. Mas mesmo assim, bastava é muito sensível. Mas éramos para ter também um dispositivo biométrico, uma coisa que capta o batimento cardíaco e também reproduzia em som, variações de som. E também este dispositivo que seja o avatar, a avatar neste caso, podia eu estar a andar no espaço e ela também rodar e aquele espaço ali rodar. Mas pronto, estas coisas, há umas que funcionam, outras não, e a ideia é realmente de conseguir, não é, jogar com as coisas que estão no momento, também, independentemente se é mais, se não houver nada, eu tenho sempre o meu corpo. E aquilo que o meu corpo já se alterou também de me relacionar com esses avatares e com as pessoas também, em termos mais de toque. Por exemplo, eu gosto de, para mim, desafia-me imenso o estar, não é, gostei muito de estar a dançar consigo e ao mesmo tempo estar em contacto com as figuras, portanto, a ver aqui várias percepções aqui que eu tento estar consciente e tento estar com elas. E acho que foi a performance mais calminha, mais... pronto, acho que quase houve uma caráter buto de muita, pronto, atenção a realmente como estamos, não o que é que estamos a pensar, mas de estarmos a sentir o momento e expandir-se para este outro mundo virtual e sabendo que estão pessoas noutros sítios e estamos a encontrar num local virtual, não é? E que, de certa forma, conseguimos trazê-lo aqui para este espaço físico. Portanto, a captação que elas que também estavam a ver, ainda penso que está a funcionar, agora está mais para ali, mas pronto, é já uma mistura. Ou seja, as pessoas que estão naquele mundo virtual, aquilo que estão a ver, também já é parte, estão-se a ver a elas mesmas, não é? Estão esses avatares. Portanto, a ideia de também de realmente misturar, não separar, não vemos as coisas tão separadas, porque realmente fazem todas parte de realidades físicas ou virtuais, compõem todas a nossa realidade. Convidas as pessoas para participar em interação contigo na performance e interação também com o teu movimento. Isso depois transforma o movimento para a interação com o avatar digital ou a nossa própria participação tem implicação com os outros avatares? Só com o avatar neste caso, por exemplo, neste caso são dois. Por exemplo, ela também tinha, a Rita também tinha o dragãozinho, mas não estava ativado com esta interface com a webcam. Portanto, desde que esteja, qualquer pessoa que esteja na range, não é? na perspectiva da câmara, está a afetar. E não, eu não mostrei aqui, quer dizer, viram só ao início, mas está aqui, portanto, a interface. Não estamos a vê-la, mas a interface cá está. Ou seja, basta haver ali, não é? Até a própria reflexo das bolinhas, não é? Estão-se a ver a si mesmas. Vai, portanto, aquilo é como se fosse o esqueleto, é um mini... O movimento não todo, não o teu movimento. Não, ela, portanto, cada... Não é? Se eu estou aqui a afetar aqui, é o braço do avatar que eu estou aqui a mexer. Sei que é o braço direito ou o braço esquerdo. Se eu estiver no meio mesmo, pronto, é o meu corpo, mais ou menos a cabeça ou os braços, mas não se limita, neste caso, a uma pessoa. Qualquer coisa que se mova, uma luz, não sei o quê, desde que não esteja no radar da câmara. E a ideia, pronto, realmente não desenvolvi muito a parte, porque a ideia seria de, portanto, inicialmente termos poses, por exemplo, estamos aqui, não é em grupo, e eu vou-me sentar ali, ou venho-me sentar aqui, portanto, é mais como um género de score, de situações, ok, primeiro vamos estarmos em conjunto e estamos só em pose, e eu, por exemplo, estou aqui, agora apetece-me ir para ali, não é, e aqui vejo a coisa de uma maneira, uma perspectiva diferente, não é? Depois, depois havia outra situação a seguir de a pessoa estar, por exemplo, mais junto, ou seja, aquilo que acontece que eu pedia para os avatares fazerem ali, nós também, de alguma forma, poderíamos fazer aqui. De estarmos mais juntos, de começarmos a ter relação em termos de toque e depois, pronto, começámos a, sei lá, ter, por exemplo, ter mais ação, portanto, como energizar a partir da pose, não é? Lutarmos, e a pose é relacionada com a meditação, não é? Com o estarmos com o nosso corpo e não estarmos a qualquer hora, agora amanhã vou comer, em vez de estarmos numa mental, não é? De ser uma oportunidade para estarmos no corpo, bastante estar numa pose, ou mesmo como estamos, basta virar a atenção para o próprio corpo, como é que estamos e tal, e ver também em relação aos outros, não é? Sei lá, as pessoas estão mais tensas, nota que a pessoa está mais... E, portanto, ser uma partida para ter essa somatização da consciência, não é? E depois, a partir daí, começámos a neste caso, a interagir mais, não é? E ver para onde é que a coisa... Claro que ali vai depois para coisas que não são humanas e coisas... Mas, por exemplo, interessava-me que não é só a deformação com gestos, neste caso está a sair... mas de já haver alteração de planos, pronto, de nos levar também a não estarmos sempre numa hierarquia, de cabeça aqui, não é? Sempre, e de vermos as coisas, não é? Se a gente faz assim, agora estou a ver o teto, não é? E isso não ser só o meu olhar, o que é que está ali, mas ser a maneira como eu vou, deixo o meu corpo, não é? Alterar-se e explorar um pouco a sua estrutura. Várias estruturas, não sei só a estrutura óssea e tal, mas conectada também com a relação com os outros e, neste caso, com os avatares que fazem outro género de situação que nós os pomos a fazer, não é? Porque todos os movimentos que eles fizeram, nós é que, não é? Eu pus ali, foram criados de uma outra maneira, mas não foram por acaso. Quer dizer, eu nunca sei qual é o movimento que se vai... que o avatar vai fazer, porque em cada um destes pontos, por exemplo, a cabeça tem 4 animações e uma de cada vez vai ser atuada. Por exemplo, pode atuar, tipo, virar a cabeça para trás e de repente vem outra vez e há logo a seguir outro movimento que vai a cabeça para o lado. Ou começa a fazer uma coisa, já mete os braços também, pronto. Mas é aleatório? Tem um fator aleatório, sim. Porque eu não... É impossível imaginar o que ela vai fazer. A não ser que ponha as 4 animações sejam iguais. Tipo, ou seja, ela estica o braço, mete duas, são lá, pronto, e isso é... já não dá tanta pica, não é? Pois, acho que é exatamente do não saber o que vai, tipo, ela está-me sempre a surpreender. E isso, pronto, torna-se realmente um parceiro, ela e os outros, não é? Os outros também, e de ser uma... O que eu estava a dizer ao bem, o que era giro era que tu fizesses os mesmos gestos que o Second Life fazia, que ela da Second Life fazia, ela fazia assim e tu também fazias. Achavas que era giro. Uma perna e tu também mandavas fazer simultaneamente, mas é possível, claro. É possível, mas isso até é o mais fácil. Isso é mais fácil, pois, mas eu não tenho tanto interesse por essa imitação, percebes? Porque eu não quero ser o avatar, percebes? Era isso que eu estava a falar, de criar o avatar. Para mim é como se fosse um parceiro, é uma pessoa que é outra, não é? Que me desafia a fazer coisas que eu não sei e não é? Eu, através do avatar, mais do que uma foto da estatueta do Buda, não é? Do avatar do Buda, não é? Antigo. Que foi uma pessoa... A veces da gana, porque como estamos volando, e isso te da gana, como revolcándose por el suelo... Sim, apetece, Eu digo isto, porque quem é leigo nestas coisas, percebes? E ao princípio só aparece ali ao altar a fazer aquele gesto e não sei o que, e uma pessoa fica sem saber o que é aquilo propriamente. Não é verdade? É verdade. Ao passo que se tivesse, se uma pessoa a sério, como tu fizesse, já se percebia melhor, porque ao princípio vê-se ali aquele boneco a fazer aquelas coisas, não percebe o que é. Mas não tem que perceber, porque é que tem que perceber o que é que é? Não é? Pode ser uma coisa, epá, não pode ser nada. Pode não. Ah, bem, mas pode não. Acho que devias, quando apresentaste uma coisa desta, devias fazer uma explicação prévia. Para quem é completamente leigo nestas matérias. Sim, não tivemos um programa. Esta apresentação também é um bocadinho informal, não é? Porque é o resultado do workshop que nós fizemos, eu e a Saúde, não é? Fizemos o nosso trabalho e eu também gostava de saber, de perguntarem, se tiverem questões também para a Saúde, o que é que acharem em termos de como é que usamos, neste caso, a utilização da tecnologia dela é um pouco, tem outra abordagem, não é tão clara, não é, como aqui, não é? Queres falar um pouco de qual a tua abordagem à tecnologia, neste caso, à somática, do teu trabalho? Sim, não, é diferente daquela coisa que tu deixa a Saúde agora. Que tinha aqueles sensores ou não sei o quê, tu apresentaste uma vez. É o mesmo trabalho, só que hoje não houve esses sensores. Ainda estamos a desenvolver o aspecto que, assim como há aquela alteração do espaço pela SaveMe Oh, que ainda está a continuar, agora ainda está ao chão, queremos, portanto, que sensores biométricos, sensores dos sinais corporais vão alterar o ambiente da sala física também. Isso é um projeto que eu já tenho há imenso tempo e já conseguimos fazer algumas coisas, mas pronto, só isso é um trabalho, mas acho que conjuga imenso com o que também é possível fazer de uma forma interativa lá, não é? Expandir não só ao corpo, mas também ao espaço, portanto, e ao lugar, não é? Diz o que queres dizer. Não, dizer que bueno, que en poco tiempo hemos hecho como un progreso entre los ambos trabajos y creo que estamos haciendo aproximaciones nuevas de las perspectivas como otros intereses que no son propiamente la de Second Life o el mundo de Second Life. Bueno, yo que vengo, me interesa la tecnología para hacer otra cosa y otras aproximaciones aquí. Y la idea es que este proyecto tiene que seguir adelante, vamos a ir desarrollando todas las posibilidades. Va a venir más personas, tanto online como presenciales, y queremos terminar en un festival simposio sobre este año, final de año. Y pues, la idea es que seguir aportando en ese sentido, con pequeños trabajos como ahora, un progress, hasta llegar a, bueno, a poner un poco, ¿no? Sí. Sim, portanto, a Saúde está a falar. Sim, pronto. Portanto, estas duas performances estiveram então integradas nesse workshop, nesse ciclo de workshops da dança somática e tecnológica, que quer, portanto, que iniciou um projeto maior, que é, chamamos as corporalidades pós-humanas. E então a ideia é realmente de, portanto, termos não só formato de workshops ou seminários, portanto, criar formatos também mistos, mas de continuar periodicamente a fazer atividades, não é? Também envolvendo, portanto, várias coisas, tanto discussão teórica como experimentação prática, laboratório, e estamos abertos. Exato, portanto, estamos nós aqui, está pessoas, portanto, por todo o... portanto, dissemos que ia ser transmitido, portanto, estão pessoas a ver, mas a ideia de, exatamente, desenvolver uma rede, criar uma rede também, que não seja só física, de pessoas em vários sítios que desenvolvem este trabalho. Prontos também, por exemplo, o Pedro Sena Nunes tem já um festival também, E-Shadow. Portanto, e agregar mais pessoas que estão a desenvolver trabalho relacionado com a corporalidade, entre as várias artes, as várias tecnologias, portanto, e também, portanto, ser um terreno de discussão, de chamar a atenção também, de tornar visível, muitas vezes, aquilo que se faz de uma forma muito separada. não é? As pessoas em casa ou os pequenos grupos, isto realmente acho que é necessário chamar a atenção e desenvolver, aprofundar estas temáticas. E realmente o trabalho que eu desenvolvo, que a saúde desenvolve, que muita gente desenvolve aqui, acho que é necessário haver mais convergências, haver mais, não só dentro, porque vivemos em bubbles, não é? As pessoas da dança isto, da dança aquilo, da arte aquilo outro, não é? E que a corporalidade, por exemplo, portanto, seja mais uma forma de discutir, de trazer pessoas de várias áreas, mas têm em comum este interesse, não é? E eu penso que neste momento há uma grande convergência e osmose entre várias áreas científicas, artísticas, experimentais e que é preciso diferenciar para não ser tudo mesmo, não é? Não se percebe, é híbrido, não é? Portanto, interessa-nos perceber esta abordagem, neste caso híbrida, não é? Mas partindo de uma relação da somática, do nosso próprio corpo, de tudo o que envolve, com aspectos tecnológicos também, e não ser apenas utilizado na medicina, não é? De ser uma aplicação terapêutica, mas poder também ter estas aplicações artísticas que nós vimos a experimentar, não é? Para muita gente é uma coisa completamente nova, mas nós já andamos nisto há uns anos, internacionalmente, e é bom não criar uma grande ponte entre as pessoas que fazem isto e as pessoas que não fazem, porque o que é certo é que nós estamos a desenvolver e rapidamente vamos, se calhar, estar muito mais envolvidos com estes mundos, com os personagens, com os robôs, não é? Mesmo não seja esse o futuro, e muita gente até, não é, questiona isso, o que é certo é que é um facto. Agora, vamos tentar que isso seja para o bem, realmente. Não é só para mais uma coisa para consumir, não é? Mudar aqui realmente a mentalidade, mudar a ideologia por trás da utilização das tecnologias. Pronto, e isto não se perceber, como a mãe estava a dizer, não é? Porque realmente não se utilizam estas personagens e estes mundos destas formas tão criativas. Portanto, a pessoa jogar um jogo, não é? E então quais são as regras? Ah, tenho que ir apanhar, caçar ali não sei quantos, matar aqueles, não sei o quê. Portanto, claro, estou a minimizar a coisa e começa a haver mais coisas um bocadinho mais interessantes. Mas ainda a mentalidade, notamos que se mantém muito a mesma, não é? A mentalidade muito de consumir, de fazer coisas em termos de disciplina, de criar, trabalhar a pontaria, coisas assim, mas é tudo muito formatado. Não há espaço para experimentar, para mais criação, de fazer coisas com ferramentas, com coisas que não dá, mas nós, pronto, é como a história do Lego, não é? Por isso é que o Lego, por exemplo, é mais interessante do que, por exemplo, um barquinho que a pessoa compra logo, pronto, e depois isso também depende da imaginação de cada miúdo, não é? Com qualquer coisinha, não é? Pode, mas pronto, não quero dispersar muito e também não avançar. Gostámos muito de que tivessem vindo e agradeço imenso. Então, sim senhor, fiquei contente que tivessem gostado também e vamos então seguindo as atividades deste projeto e de cada uma das participantes. Quero agradecer à equipa aqui da Universidade Aberta, à Rita Paz, que entretanto está por aqui, uma das participantes no workshop. Quero agradecer também ao meu pai, que participou no workshop na performance da saúde, e adeus. Adeus não, até à próxima. Qualquer coisa. Nós estamos aqui não temos, mas agora vamos fazer residência em Cerveira, na ilha da Bienal de Cerveira, e nós estamos a tentar ter periódico, tipo assim, de género, todos os meses, ter uma performance e pelo que percebemos com este workshop, apesar de ser uma semana, até bastante, não é? 2 horas e meia, mas chegámos à conclusão que cada uma das interfaces dá para ter uma semana a trabalhar com ela. Portanto, estamos a tentar desdobrar as coisas e realmente ir aprofundando e ter sempre, portanto, convidar outras pessoas, quer para dar workshops ou seminários ou fazer mesas redondas, e sempre que sejam pessoas locais e pessoas noutro elsewhere. Uma saúde. Mas graças à saúde é que realmente consegui avançar com este projeto das corporalidades pós-humanas, porque já estava assim muito bocada, já tinha tentado várias vezes e realmente uma pessoa só é bem mais difícil, não é? E vamos tentar então começar a agregar, começámos as duas, mas já começa a haver pessoas interessadas e tínhamos muito gosto em por exemplo, com o E-Shadow, criar umas parcerias ou com o teu trabalho também, de uma forma ou de outra. Portanto, é gota a gota. Às vezes vem assim uma avalanche, mas vai variando sempre. Sim, também gostei muito. Obrigada. Tu vais embora agora, não vais, não? Não sei se... Já. Não, tem que arrumar as coisas, não é? Tem que arrumar as coisas. Se calhar é melhor vocês irem. Se calhar vai o Carlitos. Então, vamos